Sony Computer Entertainment America presents a Universal Interactive Studios production. A game created and developed by Naughty Dog. E aí todos, começando... Nossa. E aí todos, como vai a vida? Como é que? Começando aqui a nossa série de Crash Bandicoot 3 Warped. Considerado por muitos o melhor da trilogia. Outros consideram o Tristanet. Pra mim, esse aí é o melhor jogo. E aí eu falei melhor da trilogia, então automaticamente eu só tô com os três jogos. Eu devia ter falado melhor jogo desde o início. Uka is free. No, oh, stand evilly. Cannot be. Evil, great evil has come. Oh, stand evilly. Fazendo this request em cada lugar de fora. None dare to fail to break Uka Uka even once. But you, Cortex, you have failed me twice. Great Uka Uka, it was that infernal Bandicoot! From deep inside my temple prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience! There is now no other power source left on this planet. I know, we've had a few unfortunate setbacks? And failed! But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way for us to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time the great Uka Uka will make sure that you do it right! After many eons, my evil twin, Uka Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children, Uka Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do so. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. Resumindo, o Kaoka está livre, agora temos que detê-lo, ele ficou reclamando com o Cortex por não ter cumprido com o plano, etc, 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 etc. Vamos começar aqui. Começando pela primeira fase, analisando um pequeno spoiler do boss, e vamos parar, Totally Todd Vedder. Eu não consigo pronunciar. Todd Village. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look, I have a mask helping me, too. We will find out which one is more powerful soon enough. Crash, crash, crash. Você ficou me derrotando porque você tinha ajuda de uma máscara. Agora também tenho, etc. Eu não tô nem aí pra história. Primeira mudança, jogabilidade, tá? Vocês não estão sentindo, mas eu tô sentindo. Tá um pouquinho mais fruta. Segundo, que ali agora mostra o total de caixas desde o início da fase, o tanto que tem. Legal ver essa evolução. Começa. Opa. Aqui ao invés de vir só uma UPA, agora vem duas, fazendo a gente estourar as caixas mais rápido. Os outros movimentos continuam, vocês podem ver.
novos inimigos. Agora, animações de morte do Crash aumentaram em muito. Eu não vou dar o exemplo. Não agora, pelo menos, não proposital. Estamos aqui na Idade Média. No caso, a gente foi pra plataforma lá, que eu esqueci o nome. E nos detalhes sobre ela, que eu vou contar todos na descrição. A melhor morte é desse sapo. Mas... daí também o cavaleiro. Agora a gente está viajando pelo tempo por causa do outro doutor. Se me lembro bem, o nome dele é Doutor N. É, eu não lembro o nome. É Doctor. É, eu esqueci mesmo, de vez o nome. Esse que eu ganho. Eu devia fazer uma pesquisa antes, né, de gravar essa aqui. Mas eu tô com preguiça. O bônus está com a mesma coisa, mostrando o número de umbas, caixas e vidas. No caso, agora mostrando o total de caixas desde o início da fase, vai ficar mais fácil. Aqui, creio que tem outra novidade, que são os amuletos de coletar através de corridas, no caso... ter o melhor tempo na fase, assim, sei lá... real... é... tô esquecendo o nome de muita coisa. Mas como as séries anteriores, eu vou dar muita informação errada, vou corrigir tudo na descrição. E mais importante, fazer o 100%. Já coletando aqui o cristal, que eu não tô nem aí, não sabe pegar nada. É tão fácil de coletar. Eu quero gemas. Opa. Cuidado, que essas duas caixas aí depois já se tornam de metal e sim. Você vai ter que resetar a fase pra pegar todas elas. E a regra, esqueceu uma caixa, tudo de novo. E como eu coletei a primeira gema, tem que alterar o cenário. Daqui a pouco eu altero. Assim, do Crash. É a mesma no segundo jogo. As coisas foram mantidas. Agora a fase de água foi Under Pursuit. Vocês vão ver que tá sem som, porque eu tô arrumando o cenário. Prontinho. Vou manter sempre atualizado, tanto de gemas que eu tenho. Vou ver se com esse formato aí, também o formato da edição que eu vou mudar, que é impressionante. Cada série do Crash tem um formato diferente. Vamos nessa. Os movimentos são simples, se eu apertar o botão de pulo, eu nado mais rápido. Posso rodar dando um pequeno dash também. A alga estava na frente. O círculo também roda. R1. Além disso, vai ter as fases de motos e aviões. Mas no final, ficar fazendo as redstone repetitivas. E nessa fase aqui de água não é tão legal assim. A melhor coisa é a música. Apertando aqui as caixas. Também temos os... isso aqui. Sei lá o que eu posso chamar isso. Que destrói ali, que é o jeito pra pegar as caixas. E um hit eu perco também. Eu não faço a mínima ideia do que é isso aqui, mas tudo bem. Tem que ter acertado alguma coisa mais à frente. Vida pra mim vai ser indiferente, como no segundo jogo. Daqui a pouco eu fico com o máximo de vidas. Mas em submarinas eu não sei dizer assim que época que se passa. É difícil. Por causa assim de todo esse sistema, eu diria que mais uma época futurista.
Pior que também temos a... Eras dos dinossauros. Eu não lembro bem... antiga. Eu não lembro agora se era a França na Primeira Guerra Mundial ou na Segunda. Eu acho que era a Primeira, por causa dos divisíveis. Eu sei que tem mais épocas, mas agora assim de cabeça eu não tô lembrando. E ó, vocês viram que eu perdi aqui. O que que eu tenho que fazer? Eu vou ter que me matar. Ali ó, também perdi aqui a caixa. Só vou me matar aqui rapidinho. Peguei o cristal e eu tenho que arrumar um jeito de morrer e aparecer aqui. Demorei muito pra morrer. Espero que esse novo formato de edição dos vídeos fique melhor. Quase. Beleza, tá tudo bem. Importante a gema. O cenário sempre atualizado e já estão vendo ali o amuleto. Se eu me lembro bem, tem três tipos: tem aquele ali que é normal, de ouro e de platina. Depois eu vou fazer um vídeo à parte pegando todos eles. Daí, e outra novidade: jogar com a Coco, a irmã do Crash. Se eu me lembro bem, a aparição dela, segundo jogo. Minha vez jogável foi nesse aqui. Eu posso só pular. Usar o Tigre, que eu não lembro o nome e eu tenho dificuldade de decorar o nome dele. Aqui eu posso dar o Dash. Se eu ficar segurando, eu vou ficar correndo, além do pulo. Depois eu já tenho que mostrar. Com o Dash eu posso destruir essas caixas. Esses dragões. Eu tô na Sinantiga, eu não vou conseguir pronunciar isso nunca. Eu espero que pelo menos tenha entendido do que eu estou falando. Eu esqueci uma caixa. Que negócio? Esqueci uma. Os dragões e as naves. Esse é outro. Pelo menos o jogo tem muita morte legal. É isso a gente quer. Bastante calma, faz tempo que eu não jogo esse jogo aqui. É como se eu tivesse jogado os anteriores, agora há pouco. Vou fazer as lives. Eu acho que eu tô esquecendo uma caixa. Dá. Eu tenho que me matar se eu acho que eu esqueci uma. Tô muito preocupado não. É, eu tinha esquecido uma. Quero que a gente chegar no final e fazer a fase toda de novo. Ok? É essa, tá bom. Não temos mais por lá, mas temos o tigrinho. Prontinho, mais uma gema. Também a próxima fase é a pré-histórica. Aí, essa aqui já tem duas gemas. E outra coisa foi mantida, claro, o caminho das gemas. Oh, opa!
Uka Uka and Cortex want Tiny get crystals and bring them to Big Colosseum in Rome. Crash, leave them for Tiny or Crash get crushed. Eles me pediram minha ajuda, sei lá, não faço ideia. Não tava prestando atenção. Atualizar o cenário. Eu tinha que estar atualizado. No começo tínhamos uma bola gigante. No segundo tivemos uma bola e um urso gigante. Na verdade, um urso de tamanho normal, dá pra se dizer assim. O Crash também é pequenininho. E agora, um dinossauro. Também é pequenininho. É porque o Triceratops não era real. Fiquei cansado. Resolveu me seguir de novo. Quais pré-históricas. Nada demais. Nunca confiei nas TNTs. Outra mecânica, esses matinhos que descem mais lento, eu posso destruí-los. Esse cara aí que acha que é uma onda. Daqui que eu vou precisar da gema vermelha. Eu nunca entendi esse cara aí da onda. As fases também estão muito mais artísticas do que o segundo jogo. Mas eu acho. Vou ter cuidado aqui. Eu passo muito tempo nessa série curtindo a música, não sei porquê. Mais um cara da onda. Pronto. 16 caixas e eu termino. Bom, quase que eu ia cair daqui. Guarda os matinhos também. Perdi muito tempo fazendo isso. Nitro sempre. Veio no segundo jogo pra ficar. Pronto. Mais uma gema. Depois eu tenho que voltar nessa fase pra pegar outra gema, que é que eu vou precisar da gema vermelha. Foi a última fase do primeiro mundo. Também fase com a cor. E eu devia ter aproveitado para atualizar o cenário, mas...